O Serviço de Atendimento Móvel de Urgência, SAMU, realizou treinamento de toda a equipe que compõe o Centro de Atenção Psicossocial Infanto-Juvenil, o CAPS-IJ. Foi um dia inteiro de trocas de conhecimentos visando o preparo de todos os profissionais com noções de primeiros socorros. Os cursos de primeiros socorros que a gente vai estar passando para eles, né? Controle de hemorragias, né? E em crise convulsiva, tá? Tipo imobilizações de alguns membros que, se houver necessidade lá no local de trabalho dele, OVASC, que é obstruções de vias aéreas por corpo estranho, engasgo, né? Engasgo no adulto, engasgo parcial, engasgo total. E isso aí é um conhecimento que eles vão levar para a vida toda. Para a coordenadora do CAPS-IJ, dividir conhecimentos com os psicólogos, assistentes sociais, nutricionistas, técnicos de enfermagem, segurança, dentre outros profissionais da unidade, é de extrema importância, pois eles atendem um público que está suscetível a crises, e aprender formas de como lidar com o paciente é sempre importante. A ação acontece por meio do apoio do Núcleo de Educação Permanente do SAMU. Então são situações que a gente está à mercê na nossa vida, né? E nós, enquanto profissionais de saúde, precisamos estar aptos para atuar, né? Prestar essa assistência imediata tanto dentro do nosso campo de trabalho como também fora, caso seja necessário. É uma parceria do SAMU com toda a rede do município de Caxias, inclusive com o CAPS, para dar o atendimento de primeiros socorros para qualquer eventualidade de um paciente do CAPS tiver algum precisando de primeiros socorros, a equipe está capacitada. Também não somente para pacientes, até para familiares dos profissionais.